não? Não dá pra participar, não? Agora minha sogra é aniversário dela. Você pode ver o estilo de berinjela pra comer esse ano, bom. Sardinha mesmo? Meu Deus. É camarista? Se ele quiser jogar só. Essa porra é jeito, caralho. E olha jogando na frente, pô. Porra, tu vê onde é que eu boto a bola? Lá na forquilha. Ela já foi pra frente, velho. Vai estourar a bola. Olha, eu só tenho essa bola aí, porra. Só que essa bola tá caindo em cima, estoura a porra da bola. Calma aí. Defendeu a primeira cara. Ai. Aí, eu já botava lá no outro canto, ó. Só de biquinho assim, ó. Como é que eu faço? Eu faço. E aquele corra ali. Golaço! Golaço! Que homem violento! Meu Deus! Quase que mete outro de cobertura. Ai! Qual é, Rubão? Qual foi? Você escutou essa porra? Parece um equipe! A parede. Vai,
aqui. Quem falava, Rafael? Valeu, pra caralho, mano. E não faz nenhum, Meneão.